Muito bem, muito legal. Agora, deixa eu aproveitar a pergunta do Pedro e essa questão do Catarse, né? Eu concordo que assim, o apelo do jogo de vocês certamente funcionou bastante. Tenho certeza que a rede de vocês, a matemática do Ulisses, todo esse monte de questões evoluíram e ajudaram bastante. Mas no processo que vocês criaram para angariar esse público a favor do financiamento coletivo, vocês têm aquela dica de ouro que você fala assim, cara, a gente achou que ia funcionar e deu muito certo. Ou aquela coisa assim, a gente nem achou que fosse funcionar, mas foi aquilo que virou, né? Tem algum estalo no processo de financiamento que funcionou de uma maneira inesperada? Eu acho que assim, desde outubro, quando a gente lançou a demo, a gente veio construindo um público fiel. A gente conquistou essa galera ao longo desse tempo, mostrando o processo criativo do jogo, mostrando o que a gente estava fazendo, como a gente estava fazendo. Então, assim, eu tenho certeza que isso foi fundamental pro sucesso da campanha. É claro que assim, depois de lançada, a gente usou algumas ferramentas como impulsionamento de publicação, isso tudo, mas assim, não foram fortunas, não foi nada demais, assim, ah, não, só rolou porque a gente gastou tubos de dinheiro com marketing. Não. A gente criou uma base muito sólida de seguidores e de gente que acompanhou o nosso projeto. E aí, quando rolou a campanha, acabou que assim, perfis maiores conheceram a gente, descobriram a gente, aí compartilharam. Mas foi uma coisa muito orgânica. Isso surgiu de maneira muito orgânica. Que legal.